Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Para quem não sabe, amanhã teremos a nova atualização a 2.3 aqui no Vainglory e teremos várias novidades. Eu já estou preparando o vídeo contando os buffs e nerfs dessa atualização, mas como é um vídeo que dá um pouquinho mais de trabalho e leva bem mais tempo, preparei esse daqui rapidão para apresentar a vocês algumas das novidades que estão por vir. E essas novidades são as novas skins que teremos em Halcyon Fold, isso mesmo. Para quem já me acompanha na página do Facebook e Twitter, já sabe quais são essas skins. Então, o que está esperando o quê? Corre aqui na descrição ou no comentário fixado a esse vídeo e vai lá, curte a nossa página no Facebook e Twitter e coloca para ver primeiro ou ativa as notificações para não perder nenhuma novidade referente ao Vainglory ou ao canal. E a primeira skin que irei apresentar para vocês é da Gwen, isso mesmo, a Gwen finalmente ganhou a sua primeira skin. E o nome da skin é Gwen Pistoleira, moleque, isso mesmo, ela está vestindo uma roupa aqui da máfia, isso aí, meu garoto. O impiedoso mundo do crime organizado nunca conheceu uma dama mais perigosa do que essa. Confira um pouco dessa skin em jogo. É, meus amigos, tá bem bacana. Essa skin é de nível raro, por conta disso, ela não teve mudanças nos seus efeitos. Quem quiser conferir o papel de parede para celular dessa skin, é só pular lá na nossa página no Facebook, que ainda hoje irei compartilhar ela lá para vocês baixarem, beleza? E a outra skin que tenho para compartilhar com vocês hoje é dele, Idris, isso mesmo, meu garoto. Idris finalmente teve a sua primeira skin, que também é de nível raro. E a skin se chama Idris Forças de Elite, isso aí, meus amigos. Confira um pouco dessa skin em jogo, ela também não teve mudanças visuais por ser uma skin de nível raro. E a última skin que apresento para vocês hoje é a do Barão, isso mesmo, o Barão conseguiu aí a sua primeira skin e também é do mesmo mundo paralelo do Idris, isso aí, meus queridos. Ele é o Barão Forças de Elite Rara. Confira um pouco dessa skin em jogo, cara, ficou maneira demais. Ela também não teve alterações aí nos seus efeitos visuais por ser uma skin de nível rara. Todas essas skins que mostrei aqui nesse vídeo, vou publicar lá na nossa página no Facebook o download da imagem do papel de parede para seus celulares, beleza? Agora eu quero saber de vocês, qual dessas skins é a mais bonita? Comente aqui abaixo e vote na enquete que está aparecendo no card nesse momento, na skin que você mais curtiu. E detalhe, a skin mais bem votada será a primeira, porque eu irei trazer uma gameplay aqui no canal ainda essa semana. Então, vota aqui em cima nesse card nuzinho que está aparecendo na sua tela nesse momento. Então é isso, jovens vaingloriosos. Esse foi um vídeo bem rápido aqui, apenas para apresentar essas novas skins que irão chegar no Vainglory amanhã. Só lembrando que o jogo entrará em manutenção durante mais ou menos 6 horas. O horário exato da manutenção eu ainda não sei qual vai ser, mas provavelmente durante o horário da tarde o jogo ficará suspenso. Então já se programe aí, durante a tarde e amanhã você não poderá jogar por mais ou menos 6 horas. Esse foi o tempo máximo que a Senk informou para a gente, beleza? Curtiu o vídeo? Então desce aqui embaixo, deixa seu joinha, se inscreve no canal e ativa as notificações para não perder nenhuma futura novidade. E só lembrando, amanhã, meu dia e meia, terá aqui no canal um novo vídeo falando dos buffs e nerfs dessa nova atualização. Então não perca, marca aí no seu relógio 12:30 amanhã, vai ter aqui mais um vídeo contando quais foram os heróis que ganharam aí umas melhorias e quais foram os prejudicados nessa nova atualização. Então é isso, até a próxima, nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!